Luiz, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou aqui com o Kikão aqui, ó. É nóis. Da Canaã, para mostrar para vocês um projetinho muito louco. A gente vai tentar tirar algumas dúvidas de vocês. Eu vou encher o saco aqui do Kiko aqui para mostrar o projetinho da BMW Turbo aqui. Sei que tem muita gente querendo montar a BMWzinha Turbo, tá? O negócio tá meio em alta aí, né? Mas antes de seguir aqui com o vídeo, eu pedi para você se inscrever, deixar seu like aí, vídeo novo toda semana, porque dá o trabalho de fazer e eu tenho que parar meu trampo, tenho que vir parar do Kiko para trazer o vídeo para vocês. Bom, estamos aqui com o Kikão da Canaã, ele que gosta de um projetinho, né, Kikão? Alguns brinquedos. Pessoal, o Kikão, quem não lembra, tem vídeo aqui no canal da SS, tá? Da S10SS dele, que ele emprestou para buscar o motor. Quem não viu esse vídeo, eu vou colocar o card aqui em cima para vocês conferirem a picapezinha dele, que é sensacional. Tem outros carros aqui que eu preciso filmar, o VTI Turbo também é um deles, que a gente precisa filmar mais pra frente. Mas hoje o assunto aqui é BMW. E é o seguinte, a gente vai falar pra vocês sobre essa BMW aqui. E, Kikão, que ano que é essa BMW aqui? Essa aqui é 98. 98, isso aqui é o quê? 98. É uma... A primeira e 46, quando mudou a frente. São as primeiras. É uma série 3, então, aqui. É uma 320... Essa é 328. 328? Então é um 6ão brabo aqui, pessoal, ó. Por que a gente tá mostrando esse carro aqui pra vocês? Porque o Kiko tá montando turbo. E o Kiko tá fazendo um desenvolvimento do coletor em parceria com a Spa Turbo. Então o Kikão vai montar aqui, vai homologar bastante aqui, usinar, né? Pra saber se vale a pena aí pra vocês aí, pra vocês comprar um... Já existe o kit pronto lá na SPA. Sim. Já tá lá tudo prontinho, o kit inteiro. Foi desenvolvido, tem uns vídeos no canal montando. Sim. Foi só montado, não funcionou, mas só montado pra saber se ia caber tudo certinho. Sim. Esse carro que foi de... Como foi o cobaia. É, o cobaia. Kikão, deixa eu te perguntar, tem muita adaptação que tem que fazer pra montar turbo aqui, nessa parte de coletor aqui de escape? Tem que cortar alguma coisa ou não? Tem que cortar nada, nada. Essa aqui eu queria turbina pra cima também, não queria aquelas turbinas que tem os coletores prontos, mas pra baixo. Entendi. Eu queria turbina pra cima pra ficar bonito, né? Entendi. Tem uma turbina escondida lá embaixo? Não. Ela vai ficar aqui, ó. Então, mas esse coletor de quem é esse coletor? É da SPA também? SPA também. E aí, pessoal? Eles desenvolveram tudo. Que legal. Tudo. E em parceria com o Raco lá. Cara, e fica... Ó, e fica justinho, hein, ó. Não, vocês... tá no limite, assim, mas certinho. Bate tudo certinho. Já foi montado, desmontado. Nós montamos, desmontamos de novo pra fazer o Inconel. Vou mostrar pra vocês. Pessoal, o Inconel, tem muita gente que não conhece. Eu, particularmente, nunca tinha visto pessoalmente o Inconel feito. Já vou mostrar pra vocês que o Inconel é esse revestimento aqui, ó. Para que retenha o calor ali dentro do escapamento, né? Para não exalar o calor aqui para fora. Já vou mostrar para vocês. Tô dando só uma passada aqui para vocês entenderem. Então a turbina vai ficar aqui, né, Kikão? Que turbina que você vai usar? Pô, a turbina, eu gosto de... Nossa, já dá para ver que é grande a bichona. É a famosa Pepa da SPA. É a famosa Pepa. Por quê? Caramba. O cara vai saber por que é a Pepa, né? É mesmo, parece uma Peppa Pig. Caramba, isso aqui é uma 60? Sabe medida essa, Kikão? Não, faz mínima ideia. Exatamente. Exatamente, não. Caramba, vai colocar e já era. É, não, ela tem a fórmula tudo exata, né? Sim. Tá tudo marcadinho, mas é o Rapo que decidiu. Sim. Qual colocar. Entendi. Eu só emprestei. Entendi. Vai colocar essa, vai fazer tudo desse jeito. Caramba, Kikão. Coloca aqui só pra gente ter uma noção de como vai ficar. Não, só segura mesmo na mão. Ela vai ficar aqui. A posição, tá. Ela vai ficar assim. Na verdade, ela vai ficar assim. Entendi. Pessoal, a gente tá filmando aqui tudo pra vocês, os processos, porque a gente vai acompanhar isso aqui. Olha que vai ficar... Nossa, vai ficar legal, hein? Vai ter intercooler e tudo, Kikão? Tudo, tá tudo pronto. Tudo. Tem tudo pra dentro. Tá tudo recortado, ó. Tá com faca, ó. Entendi. Pera aí. Porque assim, pessoal, a gente tá acompanhando aqui o projeto pra mostrar pra vocês tudo de uma vez só, tá? Então, já se prepare que esse vídeo aqui vai ser longo. Então, se você tá em casa aí, faz uma pipoquinha, faz um negocinho aí, né? Pra vocês acompanhar, que aqui os homens é doido. Caramba! Esse intercooler também está no kit deles? Está no kit deles, está tudo pronto para isso. Tanto para usar esse coletor deles. Entendi. Ou para usar o original desse carro mesmo. Entendi. Também eles têm um kit pronto já
com a pressurização tudo pronto. Caramba. Entendeu? É assim. Caramba, Kikão. Então vai vir praticamente... Mais que não caia, mas é isso aí. Eu não soltaria, não. Tira, segura aí, que isso aí vai cair, eu tenho agonia. Não, tá bom, já deu pra ver. Cai não. É louco. Não. Cara, mas legal, hein? Vai ficar legal aqui, ó. Da BMW, a gente tá mostrando as peças pra vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó. Coletor de admissão também. Coletor de admissão, desenvolvido pela Spa. Aqui, ó. Cara, tô aqui. Buscando. Cara, então pronto. Isso aqui tudo vem pronto, tudo então. Kit pronto. É plug and play mesmo. Esse é verdadeiro plug and play. Esse é verdadeiro. Eles demoraram bastante para desenvolver, mas é plug and play mesmo. Caramba. Tudo. Que legal. Até os parafusinhos de prender. Tudo. Entendi. Pô, isso é legal, isso é interessante. Porque aí não tem que ficar levando carro, mandando carro de guincho para um lugar para fazer escape, pressurização, né? Dependendo... Claro que tem recorte para ser feito, né? Normal, né? Ó. Seria o quê? No para-choque para entrar o intercooler. Ó, o que foi recortado aqui. Entendi. No manual deles vai estar tudo a informação certinha. Falei que ia cair. Caramba. Recortou um pedaço. Sim, ai que legal. Para ele entrar certinho aqui, para ele ficar acomodar certinho aqui dentro. Caramba, Kikão, da hora. Bom, pessoal, tô gravando aqui tudo pra vocês. Guarde isso aí lá. Deixa eu encher o saco do Kikão aqui pra mostrar pra vocês um pouco do trabalho do Iconel, cara, que é um... É muito legal isso aqui. Muito legal mesmo. Vou tirar aqui pra vocês, peraí. Tá solto. É solto? Não, tá solto. Não apertamos. Chegou agora. Acabou de chegar. Não tem... Aqui. Caramba. Tem que legal. É fácil o coletor de colocar, hein? Olha. Caramba, gente. Olha isso aqui. Muito louco, né? E tipo, como é que é feito isso aqui, Kikão? É soldado? É uma solda. Uma solda a ponto. Tem uma manta. Não é só esse revestimento. Tem um a gente, tem eu tenho um pedaço ali. Quer lá na bancada? Lá, melhor. A gente mostra pra galera. Que é assim, pessoal. A gente tá filmando aqui o Kikão. A galera tá trabalhando, ó. Um tá aqui. Olha os outros aqui, ó. Dá um tchauzinho aí, ó. Bom, aqui, ó. Mostrar para vocês como é que é feito esse revestimento. Essa chapa, esse é o revestimento de Iconel. Não é igual manta de vidro, não tem nada a ver. Entendi. Com manta de vidro. Não tem nada a ver. Nada a ver, nem coça isso aqui. Entendi. Tá? Você pode guardar isso. Aquela manta de titânio lá. Aquilo que você fica uma semana coçando a mão. Nossa. Caramba, mas então, mas isso aqui é o quê? É um alumínio? Só pra gente entender. É uma chapa de alumínio muito fininha, entendeu? Caraca, ele que solda, louco. Olha que louco, velho. Ele solda, ó. Tá vendo? É tudo soldado, ó. Entendi. Ponto a ponto. Tem umas pessoas que fazem com aquele, fica aquele tipo queimado aqui. Entendi. Onde a emenda, né? A solda. Esse aqui. Caraca, é bicho. Mas muito legal. Pessoal, eu vou deixar na tela aí o Instagram e o contato do cara que faz isso aqui. Pra caso vocês... Preço bem acessível dele. O cara é... Pra quem quiser fazer aí... Tem umas empresas que faz também, né? Sim. Mas, e cara... tem as empresas que a gente conhece. Sim. É acessível, né? Tem que ser acessível. Não adianta fazer... O negócio é bom, mas ninguém pode comprar, ninguém pode usar, não adianta. Exato. Tem que fazer um preço acessível pra todo mundo poder usar. Exato, pessoal. A gente tá tentando trazer aqui o que seja acessível pra todo mundo. Esse Iconel é da... É da Metal Horse, tá? É eles que fornecem para esse rapaz, então é tudo garantido, que é tudo de primeira linha. Caramba, entendeu? Mas é muito bonito, velho. Eu gostei, hein? Fica. E isso aqui retém... Temos um carro ali montado, vamos abaixar e vamos ver. Sim. Já a turbina montada, ó. Caramba. E quanto de calor isso aí retém aqui? Você tem uma noção pra gente? Depende do como tá o calor. Tipo assim, nas puxadas. Mas aqui, tipo assim, passa 10% do calor que é gerado aqui. Caramba. Cacete. 10% de... Nossa. 400 graus, vê aí. Dá pra pôr a mão. Dá pra pôr a mão. Dá pra fazer assim, ó. Caramba. E dá mesmo. Segura aqui o bagulho. Não, da hora, pessoal. O carro que é muito apertado. Sim. Aquece muito, né? Caramba. Mas é... Deixa eu mostrar ali, pessoal, no carro montado. Tem um carro tem que tá... carro aqui do... Vamos mostrar aqui? Tem um carro que eles estão montados aqui? Esse tem uma diferencial, que esse aqui, antes de fazer o Iconel, já foi feito banho cerâmico, porque não Entendi. Ia fazer Iconel, daqui Sim. a pouco fez, vamos fazer o Iconel também. Caramba. Pega a lanterna ali, Kikão.
Não vai atrapalhar o trabalho do menino aí, coitado. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Esse branco é banho cerâmico que foi feito, ó, aqui, por baixo. Ó, na ponta, ó, dá pra vocês... Essa aqui é um BMW Turbo também, tá, pessoal? Já com... Mesma configuração é. Da outra. Olha lá, ó, o Iconel, tem um... GT. Ó, ó os dedos duros ali, ó, GT ali, ó. E GTzão por baixo, né? Cara, legal, hein? Esse carro, aquele carro que foi acertado pelo... Nossa, pelo Iache. Pelo Marco Iache, nosso amigo aí. Parceirão do canal. E a BMW, essa aqui é parecida, né? Aqui, é uma 330, né? Uma 330. Só que essa é a um pouquinho mais nova, né? Bom, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Kikão é cheio das engenhocas. O bicho, ele gosta. Isso aqui gosta. E deixa eu mostrar pra vocês aqui. O Kikão, você vai usar o que de injeção no carro? Só pra gente entender. No primeiro momento, ia fazer isso na original, na Siemens. Tá. Mas, né? A gente quer problema. Não é problema, é solução. É uma solução mais fácil. Né? Aí eu decidi que eu vou usar uma FT, uma 550. E eu não queria mexer no chicote do carro, porque o chicote do carro é bom. Zero. O carro é perfeito, o carro é bem novo. O chicote está perfeito. Entendi. O que eu decidi fazer? Eu comprei um módulo usado, cortei ele. Eu precisava desses pente aqui. Entendi. Isso aqui. E a FT vai entrar aqui, ligando todos os sensores, entendeu? Tudo que eu vou usar na FT, usando o chicote original do carro, para não ter que mexer em nada, para não Entendi. Fazer um chicote novo. Então, toda a parte de fusível, tudo vai ficar tudo Entendi. Original. Se um dia eu pegar, eu não quero mais usar a FT, eu pego o original e pluga lá, o carro vai ligar do mesmo jeito. Mas vai dar certinho nesse chicote aqui que tá vai. Tudo... Parece Caramba. Que não, mas vai. Essa eu quero ver, aqui, Kiko. Depois vai entrar uma... Depois eu vou usar o que eu preciso para FT. Sim. Aqui depois entra uma camada de tipo um silicone aqui, ó. Para proteger pra, o. Para proteger, para cobrir e para não sim, mexer, entendeu? Sim. Aí ele vai ficar rígido. Não, tá eu certo. Eu fiz isso no chicote do VTI. Ah, que legal. No VTI eu usei o chicote original, entendeu? Sim. Da Fazendo hora. Essa ligação para não ter que mexer com o chicote. Não, quando não. Você tem um carro todo já. Desgramado, né? Tudo ferrado, você tem um chicote novo. Mas Sim. pra que eu vou fazer se o carro é inteiro? Bom. Vou mostrar o pedaço do chicote. O carro é zero. Caramba. Aí eu plugo só, vou plugar aqui. Caramba, legal e isso, hein? E ela acabou. Já era, que legal. Como no VTI que é feito. Sim. Eu fiz assim no VTI, ficou... Perfeito. Legal. Caramba, da hora, Kikão. Só umas coisas a mais que a gente vai puxar. Eu puxo só... Dois sensores a mais que são os PS10. E já era. Só isso. PS10, pressão de óleo, combustível... É, só. É, né? Tá bom, vamos pra cima. Ó, pessoal, deixa eu mostrar mais um detalhe aqui que a gente não podia deixar de falar, que é sobre o coletor de admissão da Spa Turbo, tá? Esse aqui é o coletor original da BMW, como vocês podem ver aqui o símbolo aqui, ó. Eu vou pedir pro Kiko só explicar pra vocês entenderem a diferença do coletor da admissão turbo pra esse coletor aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Além daqui tem esses dutos aqui, ó, de entrada de ar aqui. Aqui na admissão. E tem no cabeçote. Aí qual foi a solução da SPA? Fazer. E o coletor não tem isso. Tá vendo? Ó como que ele é. Qual a solução? Foi feita, foi desenvolvida essa aqui. O Raco desenvolveu isso aqui. Tá vendo essa régua aqui? É que eu já coloquei, ela já tá colada aqui, já tá pronta. Mas essa é tipo essa base aqui. Tampando os buracos para não dar entrada de ar e recebendo o coletor. É uma régua como se fosse uma junta, vamos dizer, isso, ali, para dar uma, tampar uma base. Tá? É um baquelete, vamos dizer um baquelete. É um baquelete. Ah, que legal. Aí fica. Desenvolveram o kit já, quando você compra o kit para usar com esse coletor, já vem isso aí junto. Caramba, também. Que legal. Então o cara já pra compra. Esse cabeçote. Ah, isso que é o gameplay mesmo. Aí ou é bom. Usa o coletor original. Entendi, ele tem a opção do cara comprar com esse coletor de admissão. O kit inteiro desse carro para usar o coletor original que foi desenvolvido e já tá tudo pronto também. Que legal, Kiko. Oh, isso é interessante, hein, Kiko? Porque é menos dor de cabeça pro cara, o cara já compra tudo. Já é para instalar, é só para instalar. É que aqui eu quero instalar outras coisas, ventoinha elétrica. Sim. Fazer aquele negócio que eu te falei do chicote, que ó, o chicote do carro é zero. Entendi. Por isso que eu vou colocar lá o módulo, usar o pente do módulo Sim. original. Caramba, é o que legal. A FT tá fazendo para alguns carros, Sim. né? O plug and play, o chicote pronto. Sim. Caramba, vai ficar. Esse projeto vai ficar legal, velho. Essa eu quero ver, hein, gente. Vocês acompanhem. Deixa muito like no vídeo aí, porque dá um trabalhão de fazer. Olha o trabalho que dá.
Uou, voltamos num passe de mágica. Fui ali comer um lanchinho e o Kiko já montou a BMW inteira aqui já. Já tá pronta, hein, Kikão? Tá pronta, né? Não. Quase. Pelo que tava, tá pronta na minha. Tá andando agora, né? Tá andando. Funciona. Bom, pessoal, vou dar uma passada rápida aqui pra mostrar pra vocês aqui. Já praticamente pronta, né? Ainda tem uns pneus, acho que... Precisa acertar, talvez, né, Kiko? Não sei. É, tem um acerto ainda a fazer. Já tem pré-acerto, mas falta ponto, que não colocamos ponto ainda no carro. Caramba. Falta alguns detalhezinhos ali. Sim. A capa tá ali. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou a instalação, tá? Lembrando que esse daqui é um kit pronto da SPA, né, Kiko? Você precisou fazer muito retrabalho aqui ou não? Não. Foi quase plug and play. Plug and play já era, né? Bom, tá aqui a turbina aqui. Tá o esquema de revestimento que a gente mostrou pra vocês, de Conel aí, ó, a instalação toda. Kikão, no vídeo você comentou que sobre o esquema da injeção, aí como que ficou aqui? Eu fiz tipo um híbrido, né, pegando algumas informações, tipo assim, o chicote é o original do carro. Tá. Tá usando a sonda, tá, pela FT, muita coisa, tudo, o controle do motor inteiro, de ignição, de combustível, é tudo pela FT. Só alguns sensores, porque eu queria aproveitar o chicote para não ter que fazer um chicote novo. Sim. O chicote é tudo original. Queimou um fusível, vai lá na cada... Tudo original. Sim. Não tem nada que ficar... Não que tem gente que faz chicote aí muito melhor que esse. Sim. Mas... Cada um. Fábrica é fábrica. Os alemão pensa, né? Vou mostrar para vocês aqui, pessoal. E aí ficou assim, ó. Aqui a pressurização... Aqui vai um filtro ali mais pra frente, né, Kikão? Vai colocar tem um filtro tá ali, mas ele é muito grande. Eu vou pegar um menor agora. E aí ficou aqui, ó, tá vendo? Um coletor de admissão da SPA. Essa falta aqui você comprou também, né, Kikão? Ou não? Ou ela vem... Essa falta foi comprada também. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Aí vem o aninho de combustível ali. Aqui a pressurização, que vem aqui. Intercooler tá aqui na frente, que ele não viu. Tava sem a foto, dá pra ver. Sim, a gente... Aqui ainda vai os acabamentos que dá pra... A gente vai ter que fazer aqui, ó, cortar, pra colocar aquele... Tem um acabamento preto aqui. Fazer tudo bonitinho, ó, mas ó, pra vocês verem. E ainda a gente vai... Futuramente vai cortar aqui ainda, vai botar uma tela preta, pra fazer... Vai ter mais acesso ao intercooler. Que legal. Mas ó, pessoal, já dá uma visão pra vocês, ó, do carro. E ficou bem legal, né? Você para aqui pra olhar, ó, a turbininha ali, ó. A turbina ficou legal, hein, Kikão? Olha esse catapumbo grandão aqui, olha. Que bacana, velho. Adorei, velho. Ficou muito legal. Catapumbo, né? É, o catapumbo. Aí, muita gente pergunta, por que catapumbo, Gu? Os aviões, quando voam, a turbina, às vezes... Suga uns pombos, olha. Cara, bem legal. Bom, pessoal, deixa eu mostrar aqui só a parte interna aqui, que eu acho que eu acabei não mostrando da última vez pra vocês. Kikão tá com o notebook dele aqui, fazendo uns remap deles aí, ó. Tô fazendo isso. E aí, o Kikão, eu não lembro se a gente tinha filmado, mas tá com uma Nano ali, né, Kiko? Botei uma Nano Pro porque não tem onde colocar aqui FT. Eu não queria perder o painel do carro. Sim. Tá tudo funcionando no painel. Nesse instante, agora o RPM não, mas ele tá funcionando. Entendi. A FT ficou aqui. FT tá aqui? Você tá solta porque... Sim. Né? Tá em é carro em montagem, pessoal. É isso que é. A vida como ela é. Legal. Que bacana, Kikão. Que bacana mesmo. Só pra vocês aqui, ó. Segura aqui, só pra mostrar aqui. Ó, tudo ligado. Tequezinho funcionando. Tranquilo. Vou fechar aqui, ó. Cara, bem vizinha, legal, hein? Ó. Pessoal, a gente vai dar uma voltinha aqui.
Quanto de pressão, Kikão? 0,6, 0,7. Nossa, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vai ficar aqui a injeçãozinha. É isso. As informação tem aqui também, né? É bom por causa disso. Sim. Não, de boa. Tudo aqui. Bem legal essa nano aqui da Futec. E o que precisa ainda fazer, ligar ali, tem um fio, acho que precisa só ajustar, né, Kikão? Do velocímetro, que tava funcionando ontem, eu desmontei pra fazer negócio, deve ter. Desligado. Mas bem legal, pessoal, o barulho... O barulho, meu amigo, é 6ão turbo. Já vira dessa... tudo faz. Cara, que barulho louco, velho. É 6ão turbo, velho. Caramba, que cão. É muito gostoso, velho. Nossa. Dá pra usar de boa. Não, e tá confortável esse carro de andar, Kiko? Suspensão, né? Tá confortável de andar, meu. Muito bom, velho. Realmente, 6ão turbo é outra parada, velho. Outra parada. Ligar o carro, é o que a gente tá andando aqui, ó. Tá vendo? Bom, pessoal, acabei de dar um rolezinho aqui com o Kiko e vou falar pra vocês. Estou impressionado que o carrinho é muito da hora. Kikão, eu tô sem palavras, adorei o carro. E assim, não, eu já não tenho, eu tô até sem o que falar, mas... É na mão, né? É na mão, é macio, o carro é bom de andar, é outra parada. Deixa eu te perguntar, então, se alguém comprar esse kit aqui exatamente igual ao seu, vocês fazem a instalação tranquilo também? Também. O padrão aqui... Fazemos toda a instalação programável. Aí é a opção da pessoa. Eu só não coloquei, fiz o chicote, porque a minha opção foi essa. Entendi. Que o carro era novo, né? Esse carro é novo. Cara, pessoal, e é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Foi mais uma passada para vocês entender um pouco do projeto aqui, desse kit turbo que foi feito em parceria, né? O Kiko da Canaã fez em desenvolvimento junto com a galera da Spa Turbo, né, Kikão? E aí... Mas está mais do que aprovado aí, nossa, né? Nossa, ficou fantástico. Coletor, ficou... Ficou meu, porque, ó, se eu mostrar aqui para vocês aqui de cima, ó, para vocês verem, tá vendo que tá balançando a câmera? Eu tô tremendo. É verdade, pessoal, porque é muito legal o carro, velho. Dá uma adrenalina muito boa esse carro, velho. Vocês não têm noção. E o quanto ele é na mão e macio de andar, pessoal. Bom, eu vou concluir o vídeo aqui. Espero que não tenha tremendo muito aí, né, Kikão? Porra, meu braço tá balançando aqui, ó. Adrenalina, fico drenado. Dá, não dá? Você falou, nossa, já cortou. Não, pessoal, mas é sério. É que eu não filmei, mas o que deixou andar com o carro? E, cara, esse carro vai instigando você a acelerar que você quer. E tem que tomar cuidado, que é até perigoso esse carro. É seu traseiro, né? A brincadeira é diferente do dianteiro. Eu tenho o dianteiro turbo. Sim. Traseiro é outra pegada. É outra pegada, pessoal, é outra pegada. Eu sou louco pelo... Porque assim, é o que eu falo para todo mundo. Todo mundo fala, Gu, esse carro aqui é esportivo, sei o que lá. Pessoal,
A condição para mim, o que, que significa um carro ser esportivo? Carro esportivo para mim é aquele carro que vai te matar. E esse carro aqui, ele é um esportivo. É um esportivo, aquele que mata mesmo, pessoal. Bom, vou concluir aqui o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like, se inscreve no canal, toda semana vídeo novo. Quem quiser seguir o Kiko nas redes sociais, vou deixar aqui na tela aqui para vocês quiserem fazer algum serviço, desde essa questão de preparação, manutenção, revisão, a coisa mais básica também eles fazem lá na Canaã. E é isso aí, pessoal. Tudo beleza? Até mais. Kikão, tamo junto. Valeu. Obrigado. Tchau, pessoal. Fui.